Olá amigos, trazendo para vocês o vídeo de como dropar crédito com a Secura Lecta. Bom, você vai precisar comprar a Secura Lecta ou adquirir no sindicato Pairing Sequence. Olha só, tá aqui ó, ela custa 125 mil posições. Você vai poder adquirir a Secura Lecta. É uma forma ótima aí para você dropar crédito. E a fase que você vai é essa aqui, galera, ó, em Assur, em Urano. É uma sobrevivência. Vocês vão descobrir como que faz e qual é o segredo para você ficar numa boa matando. Bom, o ideal é você levar um Chroma, que vai também ajudar no crédito, uma Trinity para dar energia, assim você pode usar a arma canalizada, e também um Volt para te dar velocidade. Você vai atacar ainda mais rápido. Então vamos direto para a prática. No final do vídeo eu mostro todas as builds, tá bom? Sobre a nova, você pode levar ou não levar, tá? Isso vai depender de você, porque às vezes a explosão lá dos inimigos com o poder da nova vai acabar atingindo outros inimigos, eles vão morrer e você não vai acertar eles com a Secura Lecta, tá? Então por isso é bom e não é, tá? Às vezes você pode levar mais sorte de você conseguir acelerar os inimigos e vir mais inimigos e compensar essa perda, ou não, tá bom? Então vamos aqui em Assur. Sempre vá com 4 pessoas, tá? Porque assim vem mais inimigos. Então aqui você vai ativar o painel. E agora você vai procurar um lugar ideal para ficar, que é onde tenha um lugar sem saída. Então vamos lá. Como vocês podem ver, tem 2 corredores aqui, ó. Então pode vir em modo da esquerda e da direita. Por isso que aqui é um bom lugar sem saída, tá? Então você procura um lugar onde pode vir mais mobs e você possa ficar só matando e esperando eles virem, tá bom? Então olha só, você vai ficar aqui em frente da parede agora, só atacando. Você pode ficar do lado esquerdo, do lado direito, tá? Por quê? Porque a Secura Lecta ela vai atravessar a parede.
isso aí, galera. Dropamos 1.183.830 de créditos. Tá, isso porque eu estou com booster de crédito, né? Lógico, ainda mais 38.800 de crédito bônus. Também vieram pacotes de 3.000 e 2.000 crédito. Então, é uma ótima combinação aí para você usar para dropar muito crédito. Bom, quero agradecer aqui a participação do Donte, do Angelo Machi e do Irmãos Pirulito. Muito obrigado, galera. Porque você vai precisar de amigos para fazer esse esquema, tá? Não é bom você ir sozinho em 2, 3. É ideal você ir com 4, você e mais 3. Bom, então vamos lá para as builds, galera. Vamos começar então, galera, com a build da Secura Lecta. Bom, eu não tenho o Mind Strike, tá? Que vocês colocariam aqui no lado do... aqui no lugar do Body Count ou do Drift Contact. Ou talvez até no lugar do Fever Strike. Mas o Mind Strike é ideal, galera. Porque ele dá... você ganha mais 90% de chance crítica. Então, ao invés de ficar com 5, você vai ficar com 95. Então, mais o Blood Rush... imagina, é muito crítico, né? Mas se você não tem o Mime Strike, não tem problema, tá? Olha só, você vai usar o Blood Rush e o Drift Contact e o Body Count. Porque com esses três aqui, você vai ganhar a chance crítica. Tá? O meu aqui falta só um, mas dá 165. O meu tá com 150% de chance crítica. E você vai usar aqui, ó, o Drift Contact, você vai ganhar 10 segundos e mais 40% de status. E aqui o Body Count, você vai ganhar 12 segundos, ou seja, você vai ficar com 25 segundos de combo, tá? Mesmo que você mate um inimigo e pare de matar, você vai ficar 25 segundos sem matar ninguém. E se você matar o próximo nesse tempo, ainda você continua com o seu combo. Por isso que esses três são muito bons, para você não perder o seu combo, tá bom? Levar o dano, né? Pressure Point, aqui o meu dá 165% de dano corpo a corpo. É essencial vocês levarem esse aqui, galera, o Primed Rish. Como você vai estar atacando ali pela parede, a Secura Lecta vai atravessar a parede. E com o Primed Rish você vai ter muito, mas muito alcance. Mata os caras de longe. O Berserker, né? Que você pode... com esse mod aqui atingir até 75% de velocidade. Por isso que você não vai levar o Primary Fury, que te dá 50, 55, se tiver upado no máximo. E o Berserker vai te dar 75%, tá bom? Como você está levando o Blood Rush, isso aqui, galera, que vai ajudar a ativar o Berserker, porque a chance crítica dela é muito baixa. Mas como você vai ficar ali 40 minutos, compensa. Se você fosse ficar pouco tempo, daí não compensa, tá? O Fever Strike vai te dar o corrosivo, porque essa arma já tem eletricidade. Então é ótimo contra infestado. E o Organ Shatter aqui para aumentar o teu dano crítico aqui, ó. O multiplicador de crítico vai a 2.8. E você vai levar a postura Burning Wasp. Beleza? Aqui fechou, galera, a build da Secura Lecta. Qualquer dúvida, pode perguntar para mim lá no Discord do canal ou aqui mesmo nos comentários do vídeo. É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu fico por aqui e até a próxima.